você acha que a gente podia fazer? Dá uma ideia, vamos ver. Vamos fazer um brainstorming. Onde você tá pondo isso? Nossa, Pitanga. Pra você. Ah, pra mim? Pitanga, fala, fala umas palavrinhas assim, educada, que eu adoro quando você fala os nomes bonitos. Vamos lá. Nós vamos fazer agora. Você deseja que eu guarde essa luva? Aonde? Para você guardar a sua genitália? Pitanga, vou te contar um segredo. Não é um segredo muito grande, é pequenininho. Sem querer apertei o botão aqui. Sem querer se apertou? Esse aqui.